Salve galera, vamos jogar Welcome to Elk hoje. Agradecer a produtora por ter mandado o código pra mim. Deixa eu ver se tá certo isso aqui. Deve estar certo. Agradecer a produtora que mandou o código e vamos dar uma testadinha nesse The Game. Ah, tem português o jogo aqui. Abaixada no áudio. Continuar. Eu só abri o jogo aqui, já aparece continuar. Vamos do zero aqui. O jogo. Só vi o menu do jogo, ele já deve continuar. Jeg spurgte ind til Anders, om det var sandt, han var død 3 gange. Anders, han var født og opvokset på en vej, der hedder Pine Road ude i skovene. Og derfor gik han ind til elk hver dag. Ato 1. Vamos ver qual que é desse jogo. Pelas artes conceituais, o jogo parece ser bonitinho, né? Diferente. Questão de conquistas, pelo que eu vi no True Achievements, leva em torno de 2 a 3 horas pra fazer os BUG dele. Não é muito difícil, não. É bem feitinho, trabalhado à mão, né? As artes do jogo, né? Que bom, né? Jogar um jogo em português, assim, sem entender bem. Isso é um descaso, tipo, da BioWare lançando Mass Effect. Edição completa, sem legenda, sem nada. O Hitman novo saindo sem legenda. Sendo que um jogo indie, para os caras localizarem, os caras conseguem entregar aí pelo menos uma legenda em português. É complicado, né, cara? Bom que as coisas estão mudando, né? Cada vez mais tá mais popular a legenda em português do jogo. Só precisa de um tempinho para descarregar os suplementos do barco. Então vamos dar uma volta para conversar. Isso quer captar minha mina nessa safada. A movimentação do personagem, que engraçado. Nossa, meu Deus, que foca mais fofuxa. Entendi. As conquistas são... você aperta no ícone e ele volta aqui. As coisas que não estão com cor... Você não pode interagir, né? Pelo que eu entendi. Bem-vindo a Welk. Welcome to Welk, o nome do jogo. Antes de mais nada, deixa eu mostrar meu escala de trabalho. Minha oficina. Uma coisa aqui no celular. Ótimo, vamos em frente. A movimentação do personagem é muito boa, velho. Jogando com tipo essa feminista aqui, né? Com alargador na orelha, cabelo raspado, rosa. Construindo um barco, eu que vou ter que coletar os itens pra ele, tenho certeza. Vamos ver o que tem pra cá. É só exploração no começo. Vai ter guiar aqui. Ó, isso aqui é interagível, esse peixe. Muito blá blá blá, diálogo no começo, né? É, as coisas coloridas que você pode interagir mesmo, como imaginei, né? Ó, ali em cima. É só peixe que eu acho que eu posso interagir. Lula segurando uma faca. É, pior que tá segurando uma faca, mano. É, não tem nenhum comando pra você fazer aqui no começo do jogo, é só um tutorial, acho, aí pra você. Vai entrar na casa ali, acho.
Pega as coisas que estão no chão aqui. Nossa, eu gosto de chamar tudo de fofa, né? Deve ter colecionáveis também espalhado por aqui. Mas eu não vou fuçar nada. Eu nem olhei a lista de conquista, eu olhei só a quantidade de tempo que demora pra... Vamos completar os 1000G. Hermit. Uma coisinha sem entrar. Celebração anual do Mr. Nolan. É muito blá blá blá, não quero saber. Mãe, olha só o cabelo dela. Olá, querida. Eu sou feminista. Conversar com todo mundo aqui? Que chatice. Muito diálogo, não quero saber. Eu não posso ir embora daqui, né? Ai, até que fica bom o diálogo. O que tem que fazer agora? Rodada 1. Apertar o comando. É bem bobinho o jogo, né? Pelo que entendi aqui, a gameplay dele. É, vai, ó. Agora vai ficar mais difícil, complicar poucas coisas. Manda ver. Oh, mas isso é complicar coisas? Isso não é nada, pô. Pode complicar mais aí, tá fácil, hein? Errou, bebe. Ah, ele fica invertido ali. É, agora tá dificultando mesmo. Estou errando. É invertido, ele tem que apertar pela cor do botão, né? Mesmo. Não pelo design, né? Vira o copo. Mandou bem, Frag. Lindo! Daí, Ricão. Seu maravilhoso. Como que está teu PC aí? Aqui na Twitch é só pra... Só pra entregar, né, umas reviews no Uvit, né, pra fazer alguma coisinha, né. Esses jogos no YouTube quebra as pernas. Aqui é só pra... Eu pego o VOD e upo depois lá, né. Aqui não tem quase ninguém no Twitch. Aí ninguém me vê. Muito blá blá blá, pode pular. Só quero as conquistas desse jogo. Não saquei a gameplay desse jogo ainda, se é só minigame, você tem que pescar, você tem que fazer alguma coisa. O comecinho é bem chatinho aqui.
Deixa eu explorar um pouco a ilha aqui. Isso tá chato. Adi convidou você para o grupo, agora não. Deu uma gorfada. Meu bêbado. Vamos dar uma olhada nesse mapa. Aqui tá o bar do Hermit. Eu tenho que ir meio que pra cima pra ir pra casa. Nossa, é meio pré-definido os comandos, velho. Eu não consigo. Ah, ela tá bêbada também, né? Nossa, tá mal aí, filha. Tá vomitando. Nossa, tá vomitando as tripas ainda. Chicken. Achei a casa dela. Caralho, mais uma. Será que é minha casa? Vamos, entra aí, filha. Se não for, esse acorda aqui. Deve ser minha casa, na real, não tô nem aí. Mãe resolve isso. Até que não é tão ruim o jogo. Pelas legendas em português, você consegue acompanhar de boa aqui e tal. Essa como parece ser ótima. Se não for a tua, né? Tá sonhando agora, doidona. Nossa, de novo. Muito blá blá blá, tem que falar com todo mundo. Tem uns personagens sem rosto aqui. Tem que falar pra todo mundo pra sair da cena, chato pra caramba. Ela tava bêbada mesmo, agora tá melhor o comando dela. Carregar as baterias. Robotrol. Esses brinquedos aqui. É, agora o comando dela tá certinho. Eu tenho que equipar coisas aqui. É, tem que equipar com. Você escolhe as coisas que você quer equipar aqui. Não gosto de gatos. Tô passando meio mal ainda. Você tá mal ainda. Você tá doidona. Aqui não tem nada para fazer mais.
Aqui não dá pra ir, né? Não dá pra avançar, né? Agora tem um mapinha bem maior, né? Tem que voltar lá pra casa do chapéu, né? Ai, credo, fui eu que fiz isso. Que coisa feia que fedor. Ela vomitou umas três vezes, né? Quando tava vindo pra cá. É, o jogo é mais exploração, né, agora, né? Tem os minigames, mas tem que ficar do backtrack, de indo e voltando aqui, provavelmente. O que tem aqui? Oh, mas ela só explora os bagulho e não coleta nada, pô. Aí é triste. Ela só vê as coisas mesmo, não explora nada. Mas vamos explorar pra ver o que tem pra cá. Só as coisas coloridas que dá pra interagir mesmo. Eu não fiz nenhuma conquista ainda do jogo, ainda bem. Não quero desbloquear nada, senão vou ter que zerar esse jogo, terminar esse game. É bom que fica em tempo real um mapinha aqui. O celular tá chamando aqui. A oficina do... Deve ter sido meio intenso. Todos os personagens em movimento desse jeito. É, até que é legal você ler os diálogos, né, pra entender mais a mecânica, não ficar pulando tudo, né? Isso torna tão chato, né? Não tem nada mesmo, é só ir lá fora. Nossa, vou ter que voltar lá pra casa dela. Eu vou encerrar aqui, galera. Quase 20 minutos. É só pra mostrar mesmo as primeiras impressões do joguinho, Welcome to Elk. O preço e as plataformas deles vão estar na descrição do vídeo aí. Vocês darem uma conferida caso vocês queiram comprar. O jogo é relativamente fácil. 2, 3 horas pra completar o 100%, pegar platina, os 1000G, né? É isso aí, galera. Valeu que acompanhou aí. Tamo junto e é nóis. Nice.